Estamos em Piracicaba, estamos na rua, onde temos aqui vários pés de acerola. Veja que bacana, acerola. Só mesmo no interior, só mesmo em Piracicaba, veja só. Muitos pés de acerola. Choveu muito, muitas das acerolas já caíram no chão, porque estão maduras, mas vários pés aqui repletos de acerolas. Muito bacana. Esta é a cidade de Piracicaba, cheio de surpresas. Eu gosto de andar pela cidade, que eu vou encontrando sempre algo diferente, algo novo. Mais um pé, choveu muito, a maior parte das acerolas caíram. Vamos andando aqui pela rua, está um belo dia, céu limpo, e vamos em busca das acerolas. Vamos ver mais alguns pés aqui, olha que pé grande de acerola, olha só, repleto de acerolas, a rua inteira está cheia de pés de acerolas. Mas que dia bonito, muito sol e aí os pés de acerolas. Está ventando hoje também, ventando muito. A rua, a quadra, o quarteirão inteiro repleto de acerolas. Vamos ao final da quadra. É só no interior de São Paulo que encontramos essas coisas. Olha só esse pé aqui, repleto ainda de acerolas. Muitas acerolas maduras que vão cair. E aí podemos pegar algumas para poder saborear. Mais abaixo nós temos lá o rio Piracicaba, temos a rua do Porto. Estamos chegando ao final do quarteirão. Um quarteirão repleto de pés de acerolas. Vamos pegar aqui, vamos abaixar um pouco. Olha só, acerola madura, né? Muito bacana passear e andar pela cidade. Esse feriado de outubro de 2018. Lá para baixo fica a Rua do Porto. É isso aí, pessoal. Só para mostrar que bacana, mesmo no centro da cidade, na cidade de Piracicaba, encontramos frutas.